Eu sujei que sorte na hora de fazer pipoca. Porcaria do cabo da panela esquentou. Agora eu não sei o que que eu faço. Vou tirar essa panela daqui. Como eu não gosto de me machucar, como eu já falei. É aqui está o prato. Eu estaria só transferir da panela para o prato. Isso eu vou fazer com a ajuda de um. Aquele garfo maravilhoso que eu tava usando aqui, ó. Esse garfo gigante. Vou pegar o miojo daqui e passar pra lá. Nossa, está muito molhado isso. Não queria comer isso assim molhado. Não lembro como é que se faz pra. Nossa, tá muito molhado, mano. Que merda, hein? Não ficou bom. Tá bom, vamos lá. Tem um monte de miojo aqui pra puxar pra lá do outro lado. Ah, está molhado, tá fazendo até barulhinho. Deixa ele pingar um pouco pra ver se dá uma melhorada na situação aqui, porque tá feia a coisa, mano. Tô colocando miojo no prato. Eu tô narrando aqui, não é legal ficar sem falar nada, né? Então. Ai. Muito molhado. Que droga. Acho que eu vou acabar pedindo pizza de novo. Nossa, olha que negócio molhado. Que coisa gostosa, hein? Depois tem que botar o molhinho em cima. Tô tão apetitoso. Tá parecendo uma sopa isso daqui. Acho que eu deixei passar do ponto. Ai, ai, viu? É difícil essa vida de pessoa independente. Quero a minha mãe, mano. Eu quero que ela volte logo da rodoviária, velho. Saudade da minha mãe. Aquele miojo sequinho que ela faz. É foda, viu? Não, aqui acho que só tem restos, né, de miojo. Então eu vou. Isso aqui vai ser. Pequeno desperdício, infelizmente. Eu não gosto de desperdiçar comida, vi o tamanho da minha barriga. Mas tudo bem. Nem tudo é como a gente quer, né? Bom, eu ainda não encerrei. Porque ainda tem que. Deixa eu ver, filho. Tá bom, tá gostoso, apetitoso. Passar pra mandar pra dentro. Agora, colocar o tempero. Vem aí, por favor, que agora eu tenho que abrir sem peso. Abrir, caiu um pouco, mas tudo bem. Colocando tempero, ele vai ficar com uma cor melhor. E também vai parar de ficar tão molhado, porque esse tempero ele é arenoso, né? Nossa, tá parecendo aquelas farofas de baiano, velho. Não, nada contra baianos também, tá? Sou uma pessoa totalmente desprovida de preconceitos. Só não gosto muito de viadagem. Casamento gay, essas coisas eu não acho legal, mas isso aí é. Tudo bem porque. Todos os religiosos e todas as pessoas que são admiráveis, que têm alguma religião, alguma coisa, normalmente também não são a favor do homossexualismo. Então, não sinto culpa nenhuma com isso. O telefone toca pra pagar, fala alô, e eu não vou atender, me desculpe porque. No momento eu estou cozinhando e não posso atender, vou deixar fora do gancho para não ser interrompido por mais ninguém. E aí, agora eu vou colocar mais um pouquinho de tempero aqui. Meu está quase frio, isso porque demorava.